A atenção foi dada a partida para o segundo pare do programa, It's Done. Largou com 3 copos de atraso. Garopaba toma ponta, cabeça pena de vantagem. Gipskov corre em segundo. Garota Tirana corre na... Gatinha Tirana corre em terceiro. Em quarto, lá por fora, Black Series. Assim entram pela grande curva. Garopaba mantém na meio corpo de vantagem. Gipskov corre na segunda colocação, avançando por dentro. A Black Series vai tentando a terceira colocação, vai passando para terceiro. Sobrou para quarto a Gatinha Tirana. Assim elas passam a primeira para a segunda metade da grande curva. E Garopaba mantém na meio corpo de vantagem. Gipskov corre na segunda colocação e avança por fora ao contornarem a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. A Garopaba virou na frente, mantém apenas cabeça levantada para Black Series, numa excelente passagem, avançando por fora, vai tentando a primeira colocação. Black Series por fora dominou, livrou cabeça e pescoço, meio corpo levantado para Garopaba, correndo em segundo, Caderneta e cabo fora. Ocean Way em luta pela terceira colocação. Ocean Way passou para terceiro, passou para segundo e tenta descontar sobre a ponteira. E Black Series mantém da 2 copos de vantagem, cabo fora. O Showway corre em segundo, avançando aquela que largou com atraso. It's Danny na luta pela terceira colocação, vão se aproximando do vencedor, firme na ponta, lá por dentro, ainda Black Series, cruza a faixa final. Black Series, Ocean Way, a competidora It's Danny, Caderneta, It's My Turn e as demais. Vamos aguardar o placar.